Estamos agora aqui no final da reunião da Câmara que aqui teve lugar, onde se falou daqui do financiamento de projetos, datas, custos, etc, etc, das dificuldades de implementação de alguns projetos, e penso que foi tudo mais ou menos muito esclarecedor. Mas é de bem, mas é de mal. Lá quando for de guia, talvez eu vou gastar.